E daí, galerinha do YouTube? É, pensaram o quê, né? Fala, galera, muito boa noite. Moisés Gama, canal Alcoolismo Fácil. Quinta-feira, dia 24 de março de 2022, 21 horas. Dia da mais antiga e tradicional live do canal, dos canais de Alcoolismo do YouTube brasileiro. Já aí, acho que sexto ano, já na sua. Entrando aí no seu sexto ano de exibição, quase que ininterrupta. Algumas pequenas vezes eu falhei aí, mas de qualquer forma, todas as quintas-feiras, às 21 horas, sagradamente eu sempre estou aqui para a gente trocar aquela ideia, aquele fala que eu te escuto. Enfim, esse é o tempo para qual eu tenho com os meus queridos inscritos, né? Não tenho tempo para responder comentários, enfim, né? Poucas coisas eu respondo via direct, via Facebook, via chat, via Whats, né? Mas de qualquer forma, quinta-feira, às 21 horas, eu estou sempre aqui para responder a todos vocês. Então, se você está assistindo essa live posteriormente no YouTube, se você não é inscrito no canal, clica aí, ó, cantinho inferior direito da tela. Tem um brasãozinho. Você clica, você se inscreve no canal. Não esquece de deixar o sininho ativo para você participar, para você receber notificações de quando a live vai começar. E você pode participar na próxima quinta-feira, por volta das 21 horas. Na mais antiga e tradicional live do YouTube brasileiro de aquarismo, certo? Agradeço a todos vocês que vêm fazendo as suas doações via Pix aí durante a semana. Agradeço aí de coração a todos vocês. Vamos ver quem fez aqui. Enfim, durante essa semana aí nós tivemos aí lançamento do novo vídeo do Aquário Resort, né? E tivemos também uma live meio que surpresa, né? Acabei fazendo uma live aí colando um aquário. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado aí para quem assistiu. Um grande abraço a todos. E temos aqui, ó, um Pix do Leonardo Abraão de Bittencourt, dia 17/3, de R$ 20. Muitíssimo obrigado. Paulo Romildo Pires fazendo seus tradicionais Pix aí. Muito obrigado. De R$ 5 no dia 17 também. Tá? Então, muitíssimo obrigado a vocês que vêm fazendo aí as doações. Tá? O Sérgio Nogueira também fez um Pix generoso aí na última live que eu fiz ao vivo. Então, muitíssimo obrigado a todos vocês que vêm fazendo os Pix. Tão logo eu posso, tão logo junte um dinheirinho bom aí, eu faço uma ação social novamente aí para o canal, tá? Bom, fiz uma live colando aquário aí, foi ontem, anteontem, quarta, acho que foi ontem, né? Então, muito obrigado a quem assistiu. Bom, saiu um novo vídeo aí do Aquário Resort, né? O vídeo já está aí no ar. Acredito que vocês tenham visto aí já, né? Já tem um novo vídeo para sair desse aquário. E eu postei um pequeno vídeo no Instagram desse aquário, que agora já está em ciclagem, a água já está limpinha, bonitinha. Todo mundo fazendo maior ofurô por causa do cascalho que usei. Oh, meu Deus, qual cascalho é esse? Que cascalho que você utilizou? Qual é esse substrato? Que substrato mais lindo? Que substrato diferente? E eu volto a falar que as pessoas, infelizmente, só olham assim. A mente das pessoas nunca expande. E eu pergunto para vocês: por que que vocês nunca misturaram dois cascalhos? Simples assim. Esse é o cascalho que eu estou utilizando. Tá? Mas então logo vai sair vídeo novo aí do Resort. Ele já está em fase de ciclagem, bombando, amônia lá em cima, temperatura 34 graus, fervendo. Conta de luz, eu não quero nem. Acho que eu vou colocar em débito automático para mim não ver, né? Como se eu tivesse dinheiro na conta, mas enfim, né? Para mim, não quero nem ver qual vai ser a conta de luz esse mês. Mas, de certa forma, vamos aí seguindo em frente. Muitíssimo obrigado a quem nos acompanha aí. Acabei de participar de uma live junto com o perfil lá com o pessoal da Monster Shop, com a Jennifer, responsável pelo marketing digital e da loja. Acabou de ir pro ar aí no Insta, inclusive fiquei falando até agora 20 minutos atrás, nem né? Tomei banho, ó. Tô fedidão, nem coloquei a camisetinha bonitinha, branquinha das lives. Nem combinado também, se conseguir pegar um gole de chá. Então a live fica gravada lá no perfil da Aquarium Monster Shop. Quem quiser acompanhar lá, a live ficou gravada. Bem interessante a live. Alguns temas bem relevantes, algumas coisas legais. Para mim é. Acho que foram pouquíssimas vezes que eu fiz uma live com alguém, né? Tô acostumado aqui a falar sozinho. Mas de qualquer forma foi legal, me sinto à vontade para falar. E se a pessoa me dá liberdade de falar da maneira que eu sempre falo. Eu me sinto à vontade com isso. Então, muitíssimo obrigado pela oportunidade aí, pessoal da Monster Shop, pela Jennifer. E quem quiser acompanhar, está lá. No dia 9 e 10 de abril, a loja Monster Shop, São Paulo, Zona Leste, estará fazendo um evento que eu estarei presente, mais uma vez, né? Um evento 100% gratuito, com sorteios, com brindes, com muitas coisas legais.
com palestras, com workshops, com coisas bem bacanas. Então, quem quiser participar, já marque aí na sua agenda, dia 9 e 10 de abril, mês que vem agora. Fora esse final de semana, no próximo já, né? Na verdade. Então, quem quiser, sinta-se convidado, será um prazer recebê-los. Quem quiser me levar à noite para comer uma pizza lá em São Paulo, eu também vou gostar muito, tá? Eu até racho a conta, se for o caso. Então, não esqueçam aí de marcar presença no evento. Agora, a Covid já deu uma melhorada, bem boa, né? Então, não tem desculpa para quem não queira ir. Então, acompanhe lá que vale muitíssimo a pena, certo? Se você não me segue no Instagram, segue lá, ó, arroba Moisés de Gama. Tem algumas coisas que eu levo para lá que não vale a pena aqui trazer para o YouTube. Instagram pessoal, não tem muita promoção, não tem muita coisa assim, então vale a pena você seguir lá, tá? E no mais, vamos nessa aí, seguindo em frente. Obrigado a todos vocês que estão assistindo mais uma vez. Grande abraço aí, tá? E vamos nessa. Opa, começando a live assim, ó. Assim é bom começar com 10 pila no bolso já, né? Eu, Simplão, doação de R$ 10 aí. Boa noite a todos. Moisés, muito obrigado pelo vídeo de ontem. Foi muito esclarecedor, mas ainda fiquei com algumas dúvidas. Percebi que usou somente travas longitudinais no fundo do aquário, então deduzi que não são necessárias. Percebi que usou somente travas longitudinais no fundo do aquário. Então deduzi que não são necessárias. Mas por quê? Cara, primeiro tudo, muito obrigado aí pelas suas doações. Agradeço de coração, que nunca lhe falte, sempre se multipliquem na sua vida. Muitíssimo obrigado. Essas doações são bem importantes aí para as ações sociais do canal. Cara, eu não faço o aquário, eu não termino o aquário 100% na primeira colagem, tá? Normalmente, em aquários que eu faço SUMP, sistema de coleta ou SUMP sexto vidro, eu nem travas no fundo eu colo na primeira instância, tá? Eu colo as cinco placas principais de vídeo, nossa, placa de vídeo, onde é que eu tirei isso? É vidro! Eu colo as cinco placas principais de vidro, né? Laterais, frente, traseira e fundo, né? Depois eu faço o travamento embaixo, depois faço o travamento em cima, faço bota, faço coleta e ladrão, tá? Então, assim, esse aquário vai sim ser travado. Na verdade, ele já foi travado, já está lá em cima da mesa travado. Eu não consigo levar a câmera lá para mostrar para você, tá? Mas eu prefiro fazer as cinco placas principais, depois eu consigo virar esse aquário numa posição mais favorável para mim trabalhar e melhor fazer a colagem. E depois eu acabo travando, sim, mas vai travas. Vão travas no aquário, sim. Eu só não colo todas elas ao mesmo tempo, tá? Eu prefiro fazer de uma maneira mais tranquila. O trabalho acaba ficando mais bem feito. Mas vai travas sim, tá? Mais uma vez, obrigado pela sua doação. Danilo Aquarismo Jumbo Portugal. Nossa, cara, meu Deus do céu. Danilo Aquarismo Jumbo Brasil, eu tô meio. Acho que eu tô com fome, então eu fico meio fora de si. Boa noite, amigos. Ótima live. Grande abraço aí, Danilo. Muito obrigado. Matheus Russo, boa noite. Você passará a fazer lives em algum outro dia ou foi algo pontual, grato? Não, cara, não vou. A live sagrada é quinta-feira, tá? Live sagrada é sempre na quinta-feira. Eu acabei fazendo essa live ontem porque eu tinha lá um aquário para mostrar, para colar. A galera gosta, né, de ver essas lives lá fora. Agora eu acertei melhor o áudio, né? Por causa que eu fico com o microfoninho e tal. Então ficou um pouquinho melhor, né? Então acaba que vai ser assim uma coisa esporádica, né? Nem avisado, assim, quando me der na cabeça lá de fazer alguma coisa, eu faço e acabo mostrando para vocês, tá? O meu símbolo fez mais uma doação aqui. Tá, fez mais duas, na verdade, né? Deixa eu até ler aqui então para continuar. Outra pergunta, o silicone preto demora mais para secar? Quando colei um aquário aqui, o silicone secava em segundos. Tem outro problema demorar um pouco na colagem? Não, cara. Pelo menos da marca que eu uso, tanto o silicone preto quanto o incolor, eles têm o mesmo tempo de secagem, tá? Eles são exatamente o mesmo silicone. A diferença é que o preto ele tem um pigmento. Pode ser que o preto seque um pouquinho mais rápido se porventura ele esteja pegando luz solar. E aí eu explico por quê. O preto, ele absorve a luz, né? Ele absorve a luz, ele absorve junto com essa luz o calor. Então pode ser que ele seque mais rápido se exposto à luz solar. Se estiver colando num lugar coberto, acho que não faz muito sentido ele secar mais rápido. O que eu uso é o mesmo tempo de secagem, tá? E depende muito de marca para marca, mas a marca que eu uso não. Sempre a mesma secagem, tá? Mais uma pergunta sua aqui. Sobre as travas que não são necessárias, eu me referi às travas transversais no fundo. Desculpe, sempre me perco na hora de falar sobre travas.
Não, eu não faço travas transversais quase nunca. Quase nunca eu faço travas transversais no fundo, porque elas são totalmente desnecessárias. Tá? Para que, que servem as travas no fundo do aquário? Ah, é para reforçar o fundo para não quebrar o vidro. Não! As travas no fundo servem como um reforço de colagem. Tá? Se você coloca uma trava no fundo, ela duplica a área de colagem dos vidros que são colados ao lado dela. Certo? Então, assim, o vidro da frente e o vidro de trás, além de colar aqui, no vidro aqui, ele também cola aqui. Então, você duplica a área de colagem. E por isso que eu coloco travas no fundo, somente as longitudinais. Por que não as transversais? Porque as transversais não... Talvez as transversais das laterais evitariam do aquário, das placas de vidro laterais do aquário descolarem. Isso, com certeza. Mas quanto menor a placa de vidro, menor é a sua elasticidade. Vou pegar a minha velha regrinha de guerra aqui. Se eu pego essa régua aqui, e ela está simulando o vidro da frente do aquário, ela enverga bastante, né? Por quê? Porque o vidro é bem comprido. Se eu pegar a mesma régua aqui, somente num pedacinho, ela não dobra com tanta facilidade quanto dobra aqui, né? Ou seja, a elasticidade é menor porque o pedaço de vidro é menor. Então não tem tanta necessidade de colocar transversais nas laterais, tá? Nas laterais. Essa no meio não serve pra nada. Pra nada. É pra gastar silicone pra deixar coisa feia no aquário. Não serve pra absolutamente nada. A trava de baixo, ela é única e exclusivamente como reforço de colagem, tá certo? Então por isso que eu não utilizo. Fica só daquele jeito mesmo. Em alguns casos, eu acabo fazendo uma trava transversal central para disfarçar a emenda de trava. Tá? Vamos supor, estou colando um aquário de 3 metros e eu não tenho uma fatia de vidro de 3 metros. Tá? Então, para disfarçar um pouco a emenda, eu colo duas travas de 1,5 metro e no meio dessas eu coloco uma trava transversal somente para disfarçar a emenda. Não tem função estrutural nenhuma. Tá? No mais, muito obrigado aí pelas suas doações. Eu, Simplão, um grande abraço para vocês. Sinta-se à vontade para perguntar o que você quiser. Grande abraço. Seguindo aqui então, Márcio Morsetti, boa noite, Márcio, grande abraço aí. Cristian Quintela, grande abraço aí, Cristian, eu vi que você assistiu a live lá da Monster Shop também, muito obrigado, grande abraço para você. Rafael Berni, boa noite aí, boa noite, Rafael, grande abraço. Anderson Neres, boa noite, Moisés. Dobradinha hoje, vamos que vamos. É, acho que ele está escrevendo. Ele também deve ter assistido a live lá da Monster Shop. Muitíssimo obrigado aí por assistir. A tela fica desse tamanho. Gente, eu gosto de telona, eu gosto de tela grande, ó. Eu gosto de teclado assim, ó. Coisona grande. Você bate assim, que você escuta. Plá, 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 sabe? Esse negócio fica ali, ó. Meus dedos é muito desproporcional para mim ficar na telinha. Então, eu não consigo. A tela do Instagram já é desse tamanho. Em dois, ela reduz a metade. Então, ler os comentários ali não dava, tá? Então, mas muito obrigado a quem participou lá, tá? Lucas Oliveira fala, Moisés, tudo bem? Silicone de aquário tem validade? Necessário desmontar e novamente depois de alguns anos? Essa perguntinha é bem clássica, né? Até hoje, no aquarismo, com todo esse acesso que eu tenho, né? De muitas pessoas que eu converso, redes sociais, canal do YouTube, eu nunca, nunca, nem ouvi falar que uma pessoa em sua sã consciência, nem na sua mais loucura, eu nunca escutei falar de uma pessoa que falou, olhou para o aquário e falou, deu 10 anos esse aquário já, vou desmontar para recolar o silicone. Eu duvido que uma pessoa com um aquário montado, estabilizado, peixes bonitos, tranquilo, sem problema nenhum, eu duvido que uma pessoa em um dia, em sã consciência, ou na sua pior fase de loucura, vai pegar esse aquário, vai desmontar, simplesmente vai recolar a silicone. Não existe isso! Não existe! Tá? Em tese, silicone tem prazo de validade? Eu acredito que tudo tenha. Tudo tenha. Né? Dá para determinar essa data de validade? Não. Simplesmente não dá. Vai de muito de casa a casa. Se você pega um aquário de... Vamos pegar ali um aquário 60-30-30, tá? Colado com vidro 6 milímetros. E você pega um outro aquário 60-30-30 com vidro 12 milímetros. Nesse aquário com 12 milímetros, eu tenho o dobro de área de colagem
do que um aquário com 26 milímetros. Afinal, tem um vidro de 12 e um vidro de 6, certo? Ou seja, um desses aquários vai ter uma área de colagem muito maior e muito mais resistente. Muito menos suscetível à pressão da água. Ou seja, o primeiro aquário vai durar muito menos em relação ao segundo. Vai ser 5, vai ser 10, vai ser 15 anos? Então, isso é simplesmente impossível de determinar esse tipo de coisa. Vai depender muito da maneira que esse aquário é mantido, do desnível. Por exemplo, se você tiver um aquário um desnível para frente de 2 centímetros, o vidro da frente vai estar sofrendo uma pressão muito maior do que o vidro de trás. Então, pode ser que esse aquário venha descolar um dia. Se ele tiver 100% nivelado, ele vai distribuir a pressão igualmente em todos os vidros. Então, muito provavelmente, esse aquário vai durar muito, muito mais a colagem do que um aquário desnivelado. Um aquário que ele é montado e desmontado, transportado de lugares para lugares. Também, muito provavelmente, esse aquário vai descolar com um bom tempo. Um aquário que eu fiz em 2011, ano retrasado, o cara falou: ó, cara, aquele aquário você fez para mim, abriu, tal, vou precisar recolar. Eu fiquei até, isso nunca aconteceu com um aquário meu, né? Eu falei: putz, cara, não, pode trazer aí, recola para você e tal, né? E daí, daí ele trouxe para mim, e eu falei: porra, cara, que putz, chato, né, cara, descolou e tal. Mas é que esse aquário é guerreirão, né? Falei: mas guerreiro por quê? É que ele já morou em 11 cidades diferentes. Eu falei: urra, como assim? É daí que eu liguei as coisas. Esse é um amigo meu de muito tempo, e ele trabalha fabricando campos de golfe. Gente, não se fabrica um campo de golfe em um mês. Ele demora um ano para fabricar um campo de golfe. E ele se muda para a cidade. E ele leva o aquário! Vocês acham que vocês gostam de aquário? Quem gosta de aquário é esse cara, meu. Grande abraço pro Joanilson. Joanilson. Joanilson Aguiar. Grande abraço para ele. Esse cara gosta de aquário. Vocês não gostam de aquário, não. Esse cara gosta. Muda de casa todo ano e leva o aquário. E numa dessas viagens, esse aquário, quando ele encheu, acabou descolando, né? Recolhei o aquário para ver, refiz a bota, também de uma maneira um pouquinho melhor, e ele tá lá feliz e contente com o aquário. Então, dizer que silicone dura tal, dura Y, dura 5, dura 10, dura 20 anos, é impossível determinar. Tudo vai depender da qualidade do silicone, da maneira que foi colado, da espessura do vidro, de como esse aquário foi bem cuidado ou não. Não existe isso, gente. É mito, é lenda, tá? Volto a falar. Acabei de falar na live agora com o Monster Shop. Tudo que não pode ser provado é muito falado, muito achado, né? Cara, respondendo ao Dani lá do Instagram, porque até uma coisa que eu tenho pensado, ele pergunta se eu tenho curso de fabricação de aquários. Não, não tem, tá? É uma coisa que eu até penso em fazer, um curso de fabricação de aquário. Mas se eu fizer, cara, vai ser primeiro de tudo, vai ser um curso caro, tá? Por que que vai ser caro? Porque vai ser absurdamente complexo e talvez não seja o curso para você aprender a colar o seu aquário na sua casa. Ah, eu quero fazer um aquário para mim, então vou fazer o um curso mais velho. Não. Vai ser o um curso para quem quer começar a trabalhar com isso. Para quem quer começar a ter fonte de renda com isso. Tá? Então, eu tenho pensado em fazer esse curso. Se algum dia eu tiver tempo de sobra, é uma coisa que eu penso em fazer. Né? Mas um curso voltado a quem quer trabalhar com isso. Fabricar aquários a nível profissional, por assim dizer. Tá? Nós temos uma deficiência muito grande de fabricantes de aquário, acreditem ou não. O mercado não é tão grande, mas acreditem ou não, bons fabricantes são difíceis de se achar. Ah, eu vou fazer o curso, eu vou virar o melhor fabricante. Não. O que vai te levar a ser um bom fabricante é a prática, é você meter a cara, sujar a mão de silicone e cortar os dedos. É isso que vai fazer. Mas o curso vai te dar o caminho. Aí você vai ter que simplesmente traçar. Eu penso muito em fazer esse curso se eu tiver tempo um dia, tá? Danilo Aquarismo Jum Brasil fala que te escuto, irmãos do Aquarismo. Muito bem, irmãos! Vamos rezar para que a Bonnie desapareça de nossos aquários. Vamos rezar para que a incompatibilidade entre espécies não aconteça nunca mais. Mas que para isso aconteça, irmãos, estou aguardando o dízimo de todos vocês. O Pix está passando aí na tela. Eu simplão, espero que a dica do microfone lapela tenha sido útil. Blink 500. Cara, eu até útil foi, só que R$ 1.500 no microfone, infelizmente, não dá para mim, tá? Se juntar toda a renda de todas as lives até hoje do YouTube, talvez eu consiga comprar esse microfone, né? Então, infelizmente, com toda certeza, deve ser um microfone muito bom,
mais R$ 1.500, no to haves não, tá? Esse aqui que é um Boya, que é um microfone bom, né, que é o que eu uso lá, mas é com fio. Esse aqui na época acho que já foi uns 200 e poucos reais. É um microfone bom, mas assim, para fazer as lives lá fora, acredito tem que ser outro telefone. Quem que tá me ligando essas horas no telefone? Mas é só pra cara, você acha que eu vou atender? Não vou não, mano. Desculpa aí, mas não rola não. Vamos atender. Pois não? Alô? Pois não? Frank? Não, é o Frank, não. É, eu mesmo. Oh, ah, é você. Fala, Bia. Eu comprei aqui os plug pro alto-falante, só que eu comprei com dois esquinas, acho que foi estéreo, né? E tem como usar como mono? Ixi, cara. Eu acho que. Putz, cara. Não lembro direito, Frank. Acho que você tem que. Eu acho que você tem que soldar numa perninha só, cara. Se eu não me engano, cara. Não lembro direito como é que faz essa ligação. Eu vou procurar na internet aqui. Beleza. Valeu, mano. Falou, abraço. Quero. Voltando à live. Alan Pereira, grande Alan. Boa noite, queridão. Tudo bem em casa? Semana tá cheia. Que seja sempre assim. Pois é, cara. A semana tá absurda, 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 absurda de cheia. Hoje eu tive que dar uma pernada, buscar um material longe, né? Mas, de qualquer forma, deu tudo certo. Grande abraço. Por aqui estamos todos bem. Espero que você também. Rafael Tolotti, boa noite, Rafael, grande abraço. Ivanildo S. Alves, boa noite, Moisés, que Deus abençoe, vamos para mais uma aula. Valeu, Ivanildo, grande abraço aí para você. Cadê? Aqui, aí. Olha aí, Danilo Aparecido no Brasil, irmão é pouco, mas é de coração, isso que eu importo, cara. Muitíssimo obrigado, fez uma doação de R$ 5, grande abraço para você. É exatamente isso que importa, né? Quando é de coração, é tudo bem-vindo, né? Obviamente que o dinheiro movimenta o mundo, a gente precisa de dinheiro para tudo, infelizmente, né? Mas, de qualquer forma, o que vale é sempre a intenção. Muitíssimo obrigado, grande abraço aí para você. Me perdi aqui. Rafael Tolotti, boa noite. Campos pergunta sobre o vidro, a espessura do Samsung. O vidro, de preferência, sim. Não pode ser mais fino, não, porque a pressão de água ali é grande. Tem que ser maior. Tem que ser a mesma coisa. Ivanildo S. Alves, boa noite, José. Deus abençoe. Vamos para mais uma aula. Valeu, Ivanildo. Grande abraço aí para você. Que abençoe todos nós. Fafabete, boa noite, Moisés. Parabéns pela live lá no canal do Monster Shop. Muitíssimo obrigado. Obrigado por ter assistido. Comandante Rinaldo Simão, piloto de helicóptero. Um grande abraço aí, comandante. Matheus Russo, boa noite. Sei que já falou sobre o tema, mas diga, como você enxerga os aquatubers de forma geral? Atrapalham mais do que ajudam? Querendo ou não, divulgam o hobby? Entre prós e contras. Como tu identifica essa turma ao mesmo tempo que disseminam muitos achismos, fazem que o aquarismo ainda seja lembrado? Grato. Pois bem, cara, eu tenho. Vocês sabem que eu procuro ser o mais justo possível e sempre enxergar os dois lados de uma mesma moeda, né? O trabalho de aquatubers, hoje em dia, né, ele se faz muito válido, sim. Por que que muitos canais oferecem conteúdo fútil, besteirinha, pegadinha, essas coisas assim? Porque as pessoas gostam, que é o que dá Ibope. Porque isso vende, porque isso dá likes, isso dá visualização, isso dá compartilhamento, isso dá tudo, né? Então por que que conteúdo fútil existe? Por que que se gera esse conteúdo fútil? Só e simplesmente pela fama, pela visualização, pela visibilidade, tá? Se fosse, digamos, moda no YouTube, conteúdo didático, conteúdo dinâmico, alguma coisa mais técnica, pode ter certeza que em busca da fama, em busca da realização, em busca dos patrocínios, em busca dessas coisas, as pessoas iam buscar mais conteúdo assim. Iam produzir
mais conteúdo dessa maneira, né? Mas como o que vende é conteúdo fútil, né? O que rende, não é vende, né? O que rende é conteúdo fútil, a grande maioria acaba criando esse tipo de conteúdo. Conteúdo de suspense, conteúdo de tudo, né? Então, os dois lados dessa moeda é isso. Eles criam esse tipo de conteúdo porque é o conteúdo que as pessoas querem ver, certo? De certa forma, olhando por esse lado, sim, independente do que eles estejam fazendo, divulgam o aquarismo, acabam trazendo, né, mais pessoas para o aquarismo. Com toda certeza, esse lado é muito bom, né? Existe um lado meio obscuro, que é o fato de eles falarem, deles simplesmente recomendar, venderem, em certa forma, uma marca que muitas vezes não cumpre o que se promete. Tá? Por quê? Porque eles têm o patrocínio. Então, obviamente, eles nunca vão chegar e vão falar que a marca que eles estão vendendo é ruim. Sempre será a melhor marca possível e comprem essa marca, consumam essa marca, porque essa marca me patrocina. Então, pode ser que exista um conflito aí, né? Porque, afinal, a marca que está patrocinando eles é a marca que eles têm que falar bem. Mas, infelizmente, a grande maioria dessas marcas não são as melhores do mercado, mas são vendidas como as melhores do mercado, né? E isso é uma mentira. Isso é uma coisa cuja qual eu pretendo nunca me submeter na minha vida, a não ser que eu esteja um dia passando fome, né? E quem sabe eu me submeto a esse tipo de coisa, né? Então, essa é uma parte ruim, né? Algumas coisas que são feitas simplesmente para gerar conteúdo. Acredite ou não, tá? Eu não tenho como provar isso para vocês, mas conversando com outras pessoas já, né? Teve pessoa que já quebrou aquário para gerar conteúdo, tá? Teve pessoa que já matou peixe para gerar conteúdo. Não consigo provar isso para vocês, e acredita quem quiser, mas eu acredito que sim, que isso é bem provável. Tá? E para quê? Para gerar conteúdo, porque é o tipo de coisa que impacta muitas pessoas, né? Ah, meu Deus, olha isso, você viu o que aconteceu com fulano, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E basicamente, para quem busca conteúdo de qualidade, tem. Para quem busca outro tipo de conteúdo, entretenimento, enfim, sem problema nenhum. E eu não vejo problema nenhum em quem busca conteúdo de entretenimento. Ah, eu acho que sigo o canal do cara, porque ele faz umas pegadinhas, faz umas brincadeiras, faz uma zoeira, isso é legal. Porra, ótimo, maravilha. Mas como é que tá teu aquário lá? Ciclo do nitrogênio, já aprendeu? O aquário tá bom? TPA tá frequente? Os peixes estão saudáveis? Eu acho que antes da gente procurar o entretenimento, a gente tem que buscar o nosso, por exemplo, trabalho. Quem não gosta de sair, se divertir, explodir na balada, sair, barzinho, churrasco, pá? Quem que não gosta disso? Todo mundo gosta. Mas para isso, para a gente conseguir isso, a gente tem que ter o quê? A gente tem que trabalhar, para a gente ter dinheiro para bancar isso, né? Então, antes de você buscar o conteúdo de entretenimento para o seu aquário, antes de buscar o conteúdo de entretenimento para você, busque o conteúdo de conhecimento para que você mantenha o seu aquário, tá? Porque tem gente que vê o aquário, vê o vídeo de todo mundo, conhece o aquário de todo mundo, mas a hora que dá um pico de amônia, o cara não sabe como resolver, né? Então, existem esses poréns também. Tá? Existe uma outra certa forma que o fato de também você tem dois lados dessa moeda, né? O fato desse tipo de conteúdo fútil fazer mais sucesso dificulta para as pessoas que buscam conteúdo instrutivo, conteúdo inteligente. Hoje eu quero descobrir alguma coisa no YouTube, não só de aquarismo, mas para tudo. Eu tenho que passar por muitos vídeos lixo, né? Muitos vídeos de zoeira, de brincadeira, coisa e tal, até eu achar o que realmente eu quero, né? Para mim assistir um vídeo que responde uma pergunta, eu vou ter que passar por um monte de zoeira, um monte de enche linguiça, um monte de palavras do patrocinador, um monte de compra essa ração, até eu achar o que eu quero. E isso acaba frustrando um pouco as pessoas, né? As pessoas meio que acabam ficando com preguiça de procurar.
né? Acabam ficando com preguiça de procurar as coisas, né? Quando eu falo essas coisas, parece que eu tenho rancor, que eu tenho raiva, que eu tenho até inveja, né? Desses caras que ganham bastante dinheiro com o YouTube e tal. Não, de forma alguma. Já falei isso na live anterior, na live que eu estava fazendo agora no Instagram, né? Eu conheço todas as fórmulas, todos os jeitos, todas as maneiras de lacrar no YouTube, de fazer sucesso e de tudo mais. Vocês sabem disso, eu sempre venho brincando aqui. Eu sei fazer o tipinho YouTuber. Eu tenho muito mais material do que todo mundo. Por quê? Eu explico isso por quê para vocês. Porque, primeiro de tudo, eu tenho bastante aquário. Segundo, eu trabalho fabricando aquário. Então, assim, se eu quiser fazer uma live todo dia, de 2, 3 horas, fabricando aquário, fabricando móvel, cortando metal, eu faço, gente. Então, eu tenho muito conteúdo para mostrar. Tá? Mais do que muita gente. Só que não é uma coisa que me agrada. Eu simplesmente não quero. Tá? Eu sou feliz fazendo o que eu faço hoje. Então, eu não preciso disso. Então, eu sei todas as fórmulas, mas eu não quero. Não é uma coisa que eu quero. E volto a falar, se algum dia eu estiver passando necessidade, fome, estiver faltando dinheiro, aí pode ter certeza que vai acontecer. Eu gostaria, isso eu não escondo de ninguém, eu gostaria de, por exemplo, alguém que me acompanha há muito tempo chegar para mim, Moisés, é o seguinte, a partir de hoje você não vai mais trabalhar fabricando aquário. Seu trabalho hoje é o YouTube. Quanto que é o teu salário? Ah, meu salário é tal. Beleza, eu vou te pagar isso por mês para você fazer as coisas no YouTube, mas você vai poder continuar fazendo exatamente o que você gostaria de fazer. Cara, aí sim, aí vocês iam ver eu regaçando, cara. Tem muito teste que eu gostaria de fazer, eu gostaria de refazer o teste de mídias de uma maneira um pouco mais profissional, né? Fiz da maneira que deu o primeiro, mas com certeza o segundo eu faria melhor. Faria teste de colagem de silicone, teste de resistência de vidro, colocar à prova marcas de ração. Todos esses testes eu conseguiria fazer, porque eu ia ter o quê? Tempo para fazer e dinheiro. Né? Tendo tempo e dinheiro, eu conseguiria fazer todos esses tipos de coisas. Era a única coisa que eu gostaria. Fora isso, eu não gostaria de virar... E daí, galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? Isso eu não quero fazer, não. Né? De qualquer forma, é interessante isso, a pergunta. Grande abraço. Cadê aqui? Já ganhou a doação do Justin Anthony. Sou novato, quero montar meu primeiro aquário. Achei na internet o método Ecosystem, usando Miracle Mud no refúgio, prometendo repor todos os elementos do aquário. Funciona? Você conhece? Já testou? Não conheço. Não conheço de forma alguma. E é o seguinte, cara. Pensa comigo. Tá? Você mesmo. Admitiu ali, ó. Eu sou novato. Cara, se você é novato, não queira partir para uma coisa um pouco mais avançada. Tá? Você fala ali, prometendo repor todos os elementos do aquário. Eu acredito que isso é muito difícil. Não conheço esse método. Mas eu acredito que seja muito difícil. Mesmo porque é uma coisa um pouco bem complexa. Mas veja bem, cara. Você é novato. Você já quer começar. Você quer pular alguns degraus e já partir para uma coisa mais avançada. Tipo, você nunca jogou o jogo, mas você já quer jogar no Very Hard. Não dá. Não é uma coisa que eu te recomendo, não. Tá? Comece de baixo. Comece ali aprendendo a fazer as coisas. Você não vai fazer... Você nunca fez malabarismo na vida e você vai fazer malabarismo jogando motosserra ligada para cima. Não. Você vai começar com bolinha, depois vai evoluindo. Quem sabe um dia você chega a jogar motosserra ligada para cima. Tá? Então não é uma coisa que eu te recomendo. Recomendo que você comece por baixo, vai evoluindo para quem sabe chegar nisso. Tá? Eu até entendo essas pessoas, porque é a empolgação inicial. Né? O inicial, todo mundo, se eu quero, eu vou revolucionar, eu vou mudar o aquarismo, todo mundo tem isso. Eu já tive também, já tive. Mas depois esse fogo dá uma baixada, a gente vê que não é bem assim, né? E a gente vai aprendendo com os nossos erros, infelizmente. Mas começa mais humildão, tá? Começa mais de boa ali, vai evoluindo para um dia chegar nisso daí. Mas eu não conheço esse tal de método, nunca tinha ouvido falar, na verdade, tá? E muito obrigado pela doação, que nunca lhe falta, sempre se multiplica, e boa sorte aí, o aquarismo é muito legal.
Murilo Pérez, o problema é no seu lago, você chegou a cogitar aquecimento? Não. Primeiro que não precisa, tá? Não precisa por quê? Porque são carpas, resistem muito bem ao frio, tá? Segundo, meu lago é fundo, tá? E está em um local pouco aberto. Ele é aberto, mas assim, tem muro do lado, tem coisas ao lado que ele não fica assim tão exposto assim, tá? E terceiro, que eu jamais teria dinheiro para isso, certo? Mas nem em nenhum ponto não cheguei. Eu posso ter pensado, mas cogitado de verdade, não. Tá? Fábio FB, boa noite para nós. Boa noite, Moisés, a todos da live. Grande Fábio, muito obrigado por estar participando mais uma vez. Grande Juca, boa noite, como está? Tô bem, Juca. Grande abraço aí pra você. Dia 9 e 10 lá na Monster Shop. Cola lá que é nóis. Obrigado, grande abraço. Danilo Carlos do Brasil, está chegando um boiú meu amanhã para poder estar voltando pro aquarismo. Estava guardado a 7 chaves, foi a única coisa que ficou. A única coisa que ficou foi esse porax e o boiú. Se Deus quiser, estou de volta. Que bom, cara. Fico feliz por você. É, uma vez com aquário, sempre com aquário, né? Não tem jeito não, cara. Pode demorar um ano, mas esse vício é maldito, né? A gente sempre vai ter uma recaída, né? Mas é um vício do bem. Rômulo Pereira, boa noite, Moisés. Ótima live para todos. Muitíssimo obrigado aí, Rômulo. Um grande abraço. Joel Silva Almeida, boa noite, pessoal. Belo Jardim, Pernambuco. Pernambuco, PE, Pernambuco, né? Não. PE... PE, o que é PE? Não, Pernambuco e... Não, Paraíba é PB. É, Pernambuco, sim. Acredito eu. Éder Lima, boa noite. Boa noite, Éder. Juca Maia, tive que colocar dois platinos no aquário de camarão. Tinha larva de mosquito. É, logo não vai ter camarão. Tinha larva de mosquito e logo, logo não vai ter mais camarão. Tá? Se por um acaso tiver larva de camarão, os platinos vão comer também. Não tem jeito não. Lucas Severo, educador físico, boa noite, Moisés. Esses coolers para refrigeração do aquário que ensinam aí, adianta? Já testou algum bizu melhor? Cara, refrigeração de aquário, o que é bom, o que é efetivo, o que funciona de verdade é chiller, tá? Fora isso, mais ou menos, é alguma coisa mais ou menos, tá? Os coolers, eles funcionam, tá? É, mas assim, você vai baixar aí muito pouco, cara. Diferença 1, 2 graus que eu vejo aí é 1, 2 graus os coolers em relação à temperatura ambiente, tá? Porque depende muito do ambiente onde o aquário está. O que o cooler faz é uma troca de calor, né? Então ele troca calor do aquário com o ambiente. Se tiver um ambiente muito quente, cara, onde não existe uma aeração, uma troca de ar nesse ambiente, não vai adiantar muito, tá? O importante é que a troca de ar, ou seja, o teu aquário tem que estar... Se o teu aquário estiver num lugar totalmente fechado, esse cooler não vai ser tão efetivo. Agora, se o teu aquário estiver num lugar onde tem uma corrente de ar passando, que ele possa tirar esse ar quente do aquário e esse ar quente seja jogado para fora, aí ele acaba sendo um pouco mais eficiente, tá? Mas é 1, 2 graus no máximo. Não conheço nada mais que cooler que tire mais do que isso, tá? Danilo Brasil, Brasil, Portugal. Pode até ser meu avô de Portuga. Não, cara, errei bem errado mesmo. Zeca Bum, grande abraço aí. Salve! Roberto Martelinho, boa noite, Moisés. Boa live a todos. Valeu, parceiro. Grande abraço. Um aquário de 2,10, 90, 60. Vidro 12 milímetros é confiável ou no 15? Se o 60 for a altura, 12 milímetros, bem feito, bem travado, muito bem desenvolvido, é confiável, tá? Mas se você puder fazer no 15, melhor ainda. Roger Goss, um grande abraço aí, Roger. Boa noite. Natanael Souza, salve Moisés. Boa noite, Natanael. Isaac Marques, boa noite, Moisés. Hoje consegui chegar mais cedo, sem aula hoje. A gente aproveita a live do Aquarismo Fácil. Valeu, parceiro. Muito obrigado aí pra você. Carlos Gonçalves, boa noite, Moisés. Gostei da live, parabéns. Valeu, parceiro. Obrigado por ter assistido. Um grande abraço.
Adailton Moraes, eu tenho um amigo que tem um aquário há 20 anos. Pois é, cara, os primeiros aquários que eu fiz 10 anos atrás estão em funcionamento. Tem a história de um aquário aqui que eu peguei, que ele já tinha mais ou menos uns 22 anos. Ele estava parado dentro de uma garagem sem água, uma crosta de sujeira desse tamanho dentro. Eu tirei, lavei, enchi d'água, deu tudo certo, doei para um amigo e ele está em funcionamento até hoje. Luiz Fernando, boa noite. Eu agora com cilindros americanos, com bons elementos de filtragem e boa vazão de bomba. Colocar ou não substrato faz diferença para o bem-estar dos peixes? Qual seria melhor? Para o bem-estar dos peixes, com substrato, seria melhor, sem sombra de dúvidas. Tá? Dois quesitos dos substratos mais importantes possíveis. Né? Primeiro de tudo, filtragem biológica. Tá? Filtragem biológica a gente acaba substituindo se você tiver uma boa quantidade de mídias. Né? Por exemplo, eu não tenho substrato no meu aquário, mas eu tenho lá um trolhão de mídia lá dentro do meu sump. Ótimo, beleza. A carga de bactérias que teria ali de substrato já está lá na sua boa quantidade de mídias. Então não tem problema nenhum. Então, quanto a isso, você acaba suprindo, mas tem a boa ambientação para os animais. Né? Peixe gosta de cascalho, gente. Peixe gosta de cavocar, de fazer toca. Ele gosta, dá uma ambientação melhor. Né? Inevitavelmente, o peixe gosta de. Se o peixe pudesse escolher, né? Pela uma dedução lógica, com certeza ele escolheria um aquário com um cascalho no fundo. Tá? Você tem um peixe mais feliz. Se o peixe está mais feliz, o nível de estresse é mais baixo. O nível de estresse é mais baixo, ele come melhor. Se ele come melhor, ele se desenvolve melhor e a imunidade aumenta. É uma coisa que vai levando a outra. Pode ser bem pouquinho, mas ajuda. Tá? E outro aspecto seria o aspecto visual do dono do aquário. Tem gente que gosta de aquário sem cascalho, tem gente que odeia, tipo eu odeio aquário sem cascalho. Não é que eu odeio, eu não vejo por quê. Né? Se a pessoa gosta, ótimo, o aquário é dela, mas eu não vejo por quê, eu acho feio. Nossos aquários já são uma caixa de vidro, ele já é uma caixa de vidro, e você tira o cascalho dele, ele parece mais ainda uma caixa de vidro. Né? Eu, particularmente, não gosto. Aquarista e passarinheiro, boa noite, turma, boa noite. Lucas Oliveira, qual foi o maior aquário que você já montou? O maior aquário que eu já montei é 3,20 por 1 por 90, que é o aquário é o aquário limite dentro das especificações de segurança, né? Digamos básicas, por assim dizer. Já me pediram para fazer maiores, mas eu nunca fiz porque foge ao padrão de segurança. Quer fazer maior? Dá para fazer maior, mas aí já é vidro multilaminado, que é um vidro absurdamente caro e difícil de se conseguir, tá? Então é 3,20 por 1 por 90. Aloysio Maringa Gaúcho, grande abraço aí, boa noite, meus amigos. Hoje não conseguirei ficar na live, cansaço bateu. Amanhã o bicho pega, mas amanhã assisto. Fiquem todos com Deus. Valeu, Aloysio. Grande abraço para você. Aurélio Filho, boa noite, Moisés. Tudo bem? Estou assistindo a live aqui do Hospital de São Paulo. Fui internado na segunda-feira e hoje foi minha segunda químio. Medula está transfugida. Segunda ou terça após o encher da químio. Um abraço a você, a todos que desejam boas energias. Dê no like, pessoal. Porra, cara, eu fico. Ó, já dá um nozinho na garganta aqui, cara. Que bom, cara. Ficamos todos felizes por você, cara. Espero que a recuperação seja ótima. Espero que logo você esteja em casa aí, vivendo e aproveitando a vida, porque a vida é um sopro, né, cara? Então, que bom, cara. Fico feliz aí por você. Ficamos todos felizes e aliviados aí. Eu fico até um pouco emocionado. Obrigado mesmo por dar o parecer aí, cara. E fica sossegado que tudo vai ficar bem. Grande abraço para você, cara. Carlos Lima, boa noite. Estou um pouco atrasado, porém mais uma vez presente. Grande abraço, Guaraú, Brasil, Distrito Federal. Valeu, parceiro. Grande abraço aí para você. Humberto Libertino Raimundo, boa noite. Mais uma noite de conhecimento e aprendizagem. Valeu, parceiro. Muito obrigado. Denis Kochenborger, só aprendendo e entretendo. Valeu, parceiro. Muito obrigado aí. Justin Anthony, estou planejando montar meu primeiro aquário. Assisto seus vídeos e aprendo muito. Obrigado. Por nada, cara. Essa é a intenção mesmo do canal. Dica tática: coragem a atender. Esse tem coragem. Normalmente é cobrança. Ah, coragem de atender o telefone? Não, eu vi que era 041, o nome. Não apareceu o nome, mas eu sabia que era alguém. Me ligando.
Luiz Wagner, boa noite, meu amigo. Tudo bem com você, família? Esperamos que sim. Grande abraço, família Costa. Grande abraço aí, Luiz Wagner. Grande abraço para você, família. Por aqui estamos todos muito bem. Obrigado. Leonardo Coelho, Moisés, me ajuda, por favor. Moro no Rio de Janeiro, estou ciclando meu aquário. O pH da minha torneira é ácido. Medi o pH depois de dias ciclando e o pH está em 7,0. Não tenho rocha no aquário, só troco. Eu não sei nem por que você está preocupado. Tá? Cara, é ciclagem. É ciclagem do aquário. Tá? Se teu pH não estiver muito, muito, muito baixo, você não precisa se preocupar com isso. Cara, ciclagem de aquário vai acontecer um monte de coisa no seu aquário que muitas vezes a gente não compreende. É um ecossistema se formando. Certo? Cara, não precisa se preocupar com isso. Tá? Espera ter um aquário ciclar. A amônia está subindo, a amônia está baixando, nitrato, nitrito está subindo, nitrito está baixando. É isso que interessa na hora da ciclagem. É isso que interessa. Esquece tudo o resto, não precisa complicar. Não precisa achar problema onde não existe, não. Tá certo? Relaxa, brother, relaxa. Guto lá no Instagram, boa noite, meu amigo. Deus te abençoe. Seus vídeos me ajudaram muito no meu retorno ao aquarismo. Parabéns pelo ótimo conteúdo do seu canal. Valeu, parceiro. Muito obrigado, hein? Um grande abraço para você e bom retorno aí para o aquarismo. Aurélio Filho, Moisés, bom de assistir suas lives de novo no dia seguinte. É que não tem propagandas. É mesmo, né, cara? Eu nem coloco propaganda. Eu acho chato pra caramba ficar colocando propaganda manual lá, cara. Eu nem coloco. André diz um pouco, boa noite. Live da Aquamonster foi top, acho, né? Para um aquário de 1,40, 55, 60, 22 milímetros da conta? Dá conta. Até 10 da conta, tá? Bem travado, bem feitinho, até 10 milímetros da conta. Cleitinho Chinelado, grande abraço aí. Leonardo Coelho, tenho muitas plantas também, Moisés. É, cara, eu gosto muito de planta, cara. Nós temos um jardim aqui, por mais que seja pequenininho, tem muita coisa. Lucas Oliveira, quando foi que você decidiu fazer aquários para venda? E quantos anos tinha? E quando vendeu seu primeiro aquário? Olha, interessante. Cara, é o seguinte, eu sempre gostei, quem não gosta, né? Eu sempre gostei muito de ter o meu dinheiro, de não depender dos outros, de fazer meus corre, por assim dizer. Desde muito moleque, cara, com 8 anos eu saía pra rua pra vender picolé, depois comecei a aprender a fazer pipa pra vender, então eu sempre fiz meus corre, né? Sempre gostei de ter um dinheirinho e tal, né? E, bom, minha história com aquarismo é mais ou menos assim, eu tava vindo um momento meio complicado na minha vida, onde eu não tinha mais condições físicas, de trabalhar fora de casa, né? Então eu tava trabalhando dentro de casa. Mas nessa época eu já vinha de... Já fazia algum tempo que eu estava trabalhando por conta, em casa. Eu fazia malabares, produtos para malabares, né? Tive a marca mais vendida no Mercado Livre por um bom tempo. E depois eu estava fazendo caixas de som profissional para venda. Projetos especiais, WR, essas coisas aradas que hoje em dia não se faz mais. E a gente fez uma reforma aqui na minha casa e surgiu uma ideia da gente fazer um aquário. E meu pai queria ter o fogão a lenha e o aquário. A gente comprou o fogão a lenha, instalou, vamos fazer um aquário, deixamos espaço ali e tal, beleza, vamos fazer um aquário. E eu vi para fazer um aquário, e era uma coisa, eu achei uma coisa cara pelo que ela era. Falei, pô, mas é uma caixa de vidro colada, cara desse jeito? E eu sempre tive muita força de vontade em executar trabalhos manuais, né? E eu falei, ah, quer saber? Vou fazer meu aquário. E eu fiz meu primeiro aquário, isso em 2008 para 2009, já tinha iluminação LED, né? Já tinha alguns diferenciais aí o aquário, né? E naquela época, o YouTube era desse tamanho, o WhatsApp praticamente não existia, Facebook estava começando, tá? As fontes de se conversar a respeito de aquarismo eram os fóruns, e eu adorava os fóruns, era muito legal, muito bacana os fóruns. E o que acontecia? Você tinha que ter uma câmera fotográfica, porque celular era uma porcaria as câmeras, você tinha que tirar a foto, upar essa foto em algum lugar, tipo um Flirk da vida, um Yahoo Foto, alguma coisa assim, copiar o link dessa foto e jogar esse link dentro de um fórum para sua foto aparecer lá no fórum. Vocês veem como é que era complicado. E então eu tirei, já, antes de ter o aquário, comecei a entrar nos fóruns, pesquisar, estudar e tal.
E depois que eu fiz meu aquário, fiz lá um álbum de fotos. Eu sempre gostei de fotos, tenho minhas câmeras aqui. É, antigamente eu gostava mais, já até trabalhei um pouco com freelance de fotografia. E eu postei as fotos do meu aquário lá, né? Todo passo a passo, montando móvel, colando vidro, tá, bem detalhadinho, daquele jeito que eu sempre faço. E as pessoas, nossa, como que você fez? Nossa, onde você fez esse curso? Quem que te ensinou? Você tem que fazer para vender, não sei o quê. E eu já estava fazendo algumas coisas para vender, e as pessoas ficaram tão assustadas assim, né, com aquilo, que eu falei, olha, quer saber? Eu acho que dá para fazer para vender. Então eu comecei a ir fabricar. Daí eu falei, quer saber? Eu vou fazer para vender. Esse primeiro aquário eu acabei fazendo um rolo com o Diogo Bouturi, tá? Converso com ele até hoje. Acabei fazendo um rolo com ele, não sei o que aconteceu, acho que eu vendi. Não, o rolo eu não lembro, eu lembro muito bem que foi com ele. E acho que eu vendi. E daí eu peguei e já fiz, desse aquário que eu vendi, eu acho que eu fiz dois. Um eu fiz para venda e o segundo eu fiquei para mim. E daí acabou desenrolando. As coisas acabaram evoluindo, acabaram desenrolando. Eu já tinha um conhecimento básico de marcenaria, um conhecimento básico de serralheria. Faltava trabalhar com vidros, né? Mas daí aprendi, desenvolvi esse bem, essa profissão, por assim dizer. E daí uma coisa puxou outra e foi indo, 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 e hoje, já, desde então, né? É só isso. Só aquário, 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 né? Mas isso fazem. Que eu vendi meu primeiro aquário? Acho que talvez 13 anos atrás, né? Eu tinha 30 e 20, 28 para 29 anos, mais ou menos. Luiz Fernando, outra pergunta de Nub. Colocar aquário próximos às janelas, mesmo que com cortina blackout, é prejudicial? Cara, se não tiver pegando luz direta, sem problema nenhum. Tá? Se não tiver pegando luz direta, tipo aquele calorzão da tarde, alguma coisa assim, não tem problema nenhum. Você pode colocar sem problema nenhum, não modifica em nada, não. Tá? Joel do Amaral Júnior. Boa noite. Quero recolar meu aquário que está vazando. Tem algum macete para limpar o silicone dos vidros? Estilete, palha de aço, álcool e paciência. Qualquer uma dessas coisas que falte é ruim, tá? Raspa o mais grosso com estilete, o resto você tira com palha de aço molhada no álcool. Não risca o vidro, pode ficar tranquilo quanto a isso, tá? E paciência. No tempo de limpar o excesso de, no tempo de limpar vidros sujos de silicone, hoje eu fabrico três aquários. Por isso que para mim não é viável fazer esse tipo de trabalho. Então, assim, é muito chato, você vai ficar com muita raiva e vai querer jogar esses vidros fora e comprar vidro novo, tá? Renato Paulino, só tenho a agradecer, terminei hoje de fazer meu aquaterrário, 8 mm, 90-40-40, com Samp sexto vidro, para uma coluna de água de 20 centímetros, com capacidade de 3 litros de mídia. Como nunca fiz, você deu bastante. Que bom, cara, fico feliz por isso, o canal, o principal intuito do canal é esse mesmo. Boa sorte. Eduardo Melo, fala Moisés, tudo certo, estou bem, obrigado. Num aquário de 40, 25, 25, qual a melhor companhia para um grupinho de seis neons? Nenhum, tá? Deixa só os seis neons e tá ótimo aí, tá? Falker 5526, boa noite, Moisés, bora para mais a live, abraços aí, abraço, parceiro, grande abraço aí. Fala, Pereira. Cara, ficou sabendo que roubaram o canal do Barcelar. O miserável mudou o tema do canal para dificultar a denúncia. Pois é, cara. Chato isso, né, cara? Pô, pior que assim, cara. Nem é um canal com uma alta rentabilidade, nem é um canal muito grande. O Barcelar é um cara que nem faz muita questão de ser youtuber, né, cara? É um cara realizado pra caralho na vida, que já é dentista, que tem seu consultório, tem a sua loja. Cara, é um canal que faz uma puta falta e os caras vão roubar exatamente esse canal, cara. Tanto canal que os caras poderiam roubar e roubam justamente o dele, né, cara? Uma perda muito grande, cara, mas eu acho que assim, demora um pouco, é meio burocrático, mas eu acho que ele consegue de volta, assim, tá? Eu acho que ele vai conseguir de volta, assim, porque tá sempre vinculado ao CPF. Hoje em dia não é tão simples assim, não, tá? Daí o Google, ele tem backup de tudo, então é demorado, é meio chatinho. Talvez o YouTube não se interesse muito porque não é um canal muito grande, né? Mas torcer, vamos torcer aí para ele
para ele reaver o canal dele, né? Roberto Belli, boa noite, Moisés, ansioso, assistindo os vídeos do Projeto Resort. Parabéns, um belo aquário. Valeu, parceiro. Muitíssimo obrigado. O vídeo já está pronto aí. É, tenho só que fazer upar ele e fazer a capa bonitinha, essas coisinhas assim. Bruce Teles, boa noite. Você tem ciclídeos africanos? Não, não tenho. Pedro Araújo, boa noite a todos. Parabéns, José. Sempre sincero. Cara, se for para mim mentir, eu nem venho, né? Fazer tipinha, essas coisas não é muito minha praia, não. Fábio Gomes, boa noite, Moisés. Qual a sua opinião quanto ao uso da mídia K1 e qual é a correta utilização dela dentro do SAMP? Eu não vejo viabilidade. Eu ainda prefiro a minha boa e velha mídia estática, tenho atendido há muitos anos, tá? O problema da K1 é que ela acaba fazendo muito barulho, tá? E no mesmo espaço onde eu coloco o K1, eu coloco uma outra mídia estática e me atendem muito bem. É uma opção que você tem. Funciona? Claro que funciona. É uma opção que você tem. Eu, particularmente, não gosto. Tá? Eu, particularmente, não gosto. A correta localização dela dentro do SUP, tanto faz, desde que ela faça aquele movimento básico de K1, né? Que esteja sempre em movimentação. Tá? Isso é o lugar dela, tanto faz. Newton Espudário. Boa noite. Matheus Russo, boa noite. Teve uma vez que você fez isso, não? Salvo engano, tu vendeu uma semana de trabalho para fazer os vídeos sobre aquarismo. Me corrija se estiver errado. A experiência foi boa, grato? Não, cara. Eu comentei já de fazer alguma coisa, mas na verdade, assim, não que eu vendi. Não que eu vendi, né? Eu meio que. Como é que eu posso explicar? Meio que entrei num pequeno acordo aí, né? Mas eu parei, fiz vários vídeos durante uma semana aí, mas não. Assim. Eu já tentei muitas coisas aqui pro canal, né? Já tentei o WhatsApp da live, gincana da live, já tentei colocar dois vídeos por semana. Já tentei algumas coisas assim, nenhuma surgiu muito efeito, então não vejo viabilidade de se fazer, não. Mas essa, de, digamos assim, de, por exemplo, receber um salário para mim poder fazer o que eu quisesse, para mim seria ótimo, né? Porque eu poderia realizar muitas coisas que eu tenho em mente que eu não consigo realizar por falta de não é nem tanto por causa de dinheiro. Porque se eu garanto para vocês que eu tenho uma galera, vocês aí que me seguem, eu garanto para vocês que chegar para lá, galera, eu vou fazer o seguinte, vou fazer um teste de colagem de silicone. Eu vou precisar de tanto de material e vai custar tanto. Vamos fazer uma vaquinha aí para ver se a gente junta? Com toda certeza, eu tenho certeza que a gente conseguiria juntar essa grana, porque todas as vezes que eu precisei, a gente juntou, né? A campanha lá pro Terani, quando ele precisou, rifa que eu fiz, vendeu tudo. Pro teste de mídias, vendeu tudo. Conseguimos juntar. Pro teste de carvão, a gente tentou, juntou. Então não tem problema nenhum quanto a isso, né? O que mais me falta mesmo é tempo. Tempo. Tempo, esse que é o problema, o bendito e maldito tempo, né? Antônio Faria, boa noite, amigo Zé, boa noite. Newton Espudário, consigo fazer, ou melhor, transformar um aquário montado num SUMP com facilidades, apesar de já estar com todas as faces coladas? Não é tão simples quanto colar um SUMP do zero, mas é possível, tá? É possível sim. Alan Pereira, olhei aqui e achei esse sistema que o amigo falou. Na tradução, é uma lama milagrosa que tem todos os nutrientes necessários para o aquário. E tem uma versão. E tem uma versão, você americano, que vai testar a eficácia do produto, só tem vídeo da fábrica. É interessante, né, Alan? Eu não conhecia. Eu não interesse, não conhecia esse sistema aí. Depois, quem sabe, vou até dar uma olhada. Mas, cara, a gente tem que ter muito cuidado quanto a isso, porque, tipo assim, uma pessoa idônea, que se diz idônea, eu vou testar esse produto para vocês, tá? Mas quem sabe lá por trás, a fábrica chegou para a pessoa idônea e falou: olha aqui, ó, tantos mil doleta para você testar esse negócio e provar que é maravilhoso. Tem que ter cuidado com isso também. Tem muito disso, a gente sabe que tem, né? Bom, se funcionar, maravilha, mas.
É difícil, né? É difícil, sabe por quê, cara? Já, ó, não conheço o produto, mas estou te falando assim, na base lógica da coisa. É difícil, cara, porque cada aquário tem um consumo de nutrientes, tá? E excesso de nutrientes, em muitos casos, é ruim também. Aquário marinho, se você dosa nutriente demais, você acaba, vixi, desandando tudo. Então tem que ter cuidado para o baixo e para o alto. Então, assim, se você coloca essa lama milagrosa, tá? Vamos supor aqui, ó. Tem o meu aquário e tem o seu aquário. O meu aquário tem um consumo XYZ. Eu coloco essa lama e essa lâmina me fornece o consumo XYZ. Mas o seu aquário tem o consumo XYZ a mais. E a lama não fornece o a mais, tá? Se ela fornece o a mais para você, é ótimo. Se ela fornece o a mais para mim, esse a mais pode desgraçar meu sistema. Então é difícil existir um produto que realmente assim. Dose tudo e funciona para todo mundo, tá? Tô falando de uma modo geral. Pode ser que os caras tenham descoberto o Elixir lá e deu boa, né? Mas eu acho bem pouco provável. Mas vamos torcer para que seja bom, né? Rodrigo Pivoto, boa noite, Moisés. Boa noite a todos. Boa noite, Rodrigo. Um grande abraço para você. Antônio FPA, boa noite, Moisés. Quero ter só um ciclídeo africano, como o Petfish. Estou pensando no Maegano ou no Solokoff. Qual a sua opinião? Será que tem problema ficar sozinho? Você está querendo que eu escolha um peixe para você. Isso eu já não faço, tá? Quanto ao fato de ficar sozinho, desde que não seja um peixe de comportamento grupal ou cardume, sem problema nenhum, tá? Justin Anthony, o vidro extra clear faz muita diferença? Bom, eu tenho um vídeo explicativo aí no canal a respeito, tá? Que eu costumo dizer, se você colocou tudo do bom e do melhor no seu aquário, aonde importa? Um bom cascalho, boas mídias, uma boa bomba de recalque, de circulação, um bom aquecedor, e sobrou dinheiro para fazer com vidro extra clear, faça. Mas priorize os equipamentos mais essenciais para o seu aquário, porque afinal, o vidro extra clear, ele é nada mais nada menos que um luxo. Tá? Não é um luxo e vai mudar simplesmente sua aparência visual. Para os animais que estão ali, não muda em absolutamente nada. Então, assim, ele dá uma diferença bacana, mas ele é, não deixa de ser um luxo, tá? Laertes Gabriel, boa noite, Moisés, tudo bem contigo? Já teve alguma experiência com substrato fértil? O resultado valeu a pena? Aquele like esperto e dezão para os bichinhos, abraço. Valeu, parceiro, muitíssimo obrigado aí, cara. Cara, eu testei o Sera Flor de Pote, eu já usei o Manado, já usei alguns aí, cara. Cara, é aquele negócio, tudo que não consegue se provar, a gente tem que ir na base do achismo, a gente tem que acreditar que é aquilo e acabou, né? Então, cara, é complexo esse tipo de coisa, substrato fértil realmente é uma coisa cara e vai depender muito da sua necessidade, cara, tá? Vai depender muito da sua necessidade aí, cara. Se for usar, use um aí que tem uma tradição boa no mercado, que as pessoas usam e recomendam, sem estar patrocinado pela marca, né? Enfim, mas é bem complexo assim, dizer para você, ó, esse é bom, esse não é bom, mesmo porque não é só de um substrato fértil que uma planta faz, é que uma planta é feita. Não adianta nada você colocar lá a planta com um ótimo substrato fértil e não ter iluminação. Não adianta nada você ter uma boa iluminação e você não tiver uma fertilização líquida, não tiver um CO2, não tiver uma rotina de manutenção boa, não tiver uma água dura ou mole como a planta deseja, ter uma água que fica muito quente, porque a planta vai derreter. Então, cara, é complexo, cara. Infelizmente é complexo, não dá para dizer pra você, ó, é assim e assado, tá? Mas de qualquer forma, boa sorte aí para você. Eu testei o Sera Flor de Pote, o Manado e mais alguns outros, e todos eles me atenderam muito bem, tá? Muito obrigado pela situação e nunca lhe falto, sempre se multipliquei, tá? Pessoal perguntando no Instagram, boa noite. Tem um aquário de 1,50, 50, 60. Tem outro aquário de 70 litros. Gostaria de fazer um sump. Qual me indicaria fazer os furos para utilizar esse aquário de 70 litros ou usar sexto vidro? Depende muito da sua habilidade manual. Se tiver uma habilidade por boa fazer um sump embaixo, faça, ou se não, faça o sump sexto vidro. Emerson Rocha, boa noite. Boa noite. Fábio Gomes, Moisés, se tu tiver mídias com bactérias ao montar um aquário novo. Tenho que ciclar? Claro que sim, tá? Teu tempo de ciclagem vai ser menos, mas você não pode simplesmente colocar mídia lá e achar que teu aquário está ciclado e entupir de peixe, tá? As mídias cicladas vão ser um starter para sua colônia de bactérias,
vão contribuir para que a colônia de bactérias se desenvolva melhor, mas você não pode simplesmente achar que tem uma quarta ciclada, a não ser que você tenha, tipo, tenha muita mídia ciclada. Muita mídia, né? Aí pode ser que você consiga. Mas mesmo assim, eu não recomendo que você monte aquário, coloque mídia e já na seguida coloque peixe. Eu recomendo que você monte, tal, adicione uma dose de amônia nesse aquário e veja se essa amônia vai zerar rapidamente. Aí você pode colocar peixe. Roger Gomes, grande Roger. Cara, saudade de assistir suas lives ao vivo. Essas lives surpresas montando aquário são ótimas. Like sempre. Eu mesmo monto meus aquários e o amigo me ajudou muito a tirar minhas dúvidas quanto à espessura de vidro. Que bom, cara. Fico feliz por isso. E a espessura de vidro maior é sempre a mais grossa. Melhor é sempre a mais grossa, né? Que bom que você está conseguindo montar seus aquários aí, cara. Sorte e sucesso. Elaine Moraes Castro, boa noite, Moisés. Tudo bem com você? Eu estou bem, muito obrigado. Espero que você também. Tem um aquário de 160 litros com 100% do vidro. No compartimento de retorno do SAMP, coloquei uma bomba de 1.000 litros. Às vezes ela fica com pouca água. Será que a bomba é muito forte? Não. A entrada do seu SAMP que é muito alta, tá? A bomba não... desde que tenha água chegando nessa bomba, ela vai mandar a bomba para de novo. O problema está na entrada de água. Está entrando pouca água para essa bomba. Você tem que melhorar a entrada de água para o seu SAMP. Elton Santos, boa noite aí, Elton. Estevão Souza, boa noite. Fale sobre suas experiências e percepção sobre o fundo biológico de fundo. Eu não cheguei a usar, tá? Quando eu entrei no aquarismo, eu já não usei filtro biológico de fundo. E ele funciona muito bem. Desde que você tenha uma data limite, né? Era o que tinha antigamente. Não tinha-se outra coisa para utilizar dentro do aquarismo. Então, o filtro biológico de fundo era o que tinha. O que acontece? Ele satura, ele vai enchendo, chega uma hora que aquilo ali está muito sujo e você tem que fazer o desmonte do seu aquário para remover uma sujeira que não sai manualmente, tá? Não existe, em filtro biológico de fundo não existe um perlon que você troca para remover as partículas mecânicas. Como você não tem esse perlon para retirar as partículas mecânicas, elas vão acumulando, chega uma hora que aquilo ali vira uma bomba de amônia e você tem que desmontar seu aquário para estar limpando isso. Tá? Então, funcionou muito bem porque a gente não tinha outra coisa melhor antes. É igual carburador de carro. Funcionou muito bem até inventar a injeção eletrônica. Na hora que inventaram injeção eletrônica, o troço foi esquecido. Adriano Rufino. Boa noite, Moisés. Parabéns pelo trabalho. Obrigado pelas lives. Muito obrigado. Você acha arriscado colocar um aquário de 2 metros em um móvel de 1,75 de comprimento? Fica com Deus. Boa live. Assisto sempre no dia seguinte também. Tudo vai depender do ponto de apoio, tá? Não é ideal, mas se tem um ovo for bem feito, se o ponto de apoio estiver bem feito, até que dá. Não é o ideal, mas sim, dá certo, tá? Luiz Fernando, acompanha seu canal desde o vídeo que ensina a colar papel adesivado na traseira do aquário. Estou retornando para o hobby, vou maratonar seus vídeos novamente. Boa sorte, cara. Quem sabe até o finalzinho de 2024 você consegue maratonar. Né? Tem mais episódios que os Simpsons no meu canal, cara. Mas, de qualquer forma, obrigado, cara. Boa sorte para você e um bom retorno aí para o aquarismo. Edreval Silva, boa noite, Moisés. Boa noite, galera. Boa noite. Edreval Santos, boa noite, Moisés. Ótima live sobre... Ótima live sobre disco. Comprei dois há 15 dias atrás. Eu observei que eles não se alimentavam. Eu coloquei no aquário hospital, porém tem um que fica rodopiando. Fiz o uso do Hipercol, que filtração. Será que você continua aqui? Acho que não, né? Cara, disco é complicado mesmo, cara. Disco é um animal chato, por isso que eu não gosto muito de disco, né? O formato dele não me atrai. Eu acho que peixe tem que parecer peixe, e disco para mim não parece peixe, ele parece um disco, na verdade. É um animal de nado que não me atrai, ele é muito, muito, muito pacato, muito parado, então eu não gosto muito disso. É um animal extremamente sensível, e é um animal que tem esses problemas de alimentação, é muito fácil para um disco ter problema. Né? Então, se eu fosse ter uma corda de discos, eu ia ficar muito preocupado, e não é uma coisa que eu gosto. Não é uma coisa que eu gosto. Né? Preocupação não é comigo, não. Gilberto SD,
Boa noite, quando você começou, quais eram as opções de filtragem? Cara, é basicamente o que tem hoje. Eu não sou tão, apesar da cara velha, da carcaça acabada, eu não sou tão velho assim. De aquarismo eu tenho uns 12, 14 anos aí dentro do aquarismo. Basicamente a gente tinha já os canes, a gente tinha filtro Hang-On, né? O que não tinha naquela época? Não tinha ozônio. O ozônio existia, mas praticamente não se falava em ozônio, né? O sexto vidro era uma coisa muito assim, poucamente difundida, poucamente feita, quase ninguém falava do sexto vidro. Sampa embaixo sempre teve, né? Já tinha. Basicamente era o que tinha hoje. Não tinha assim tantas marcas, tantas variedades, né? Hoje em dia a gente tem mais marcas no mercado, mais variedades, mais tudo, né? É uma coisa mais fácil de se encontrar. Algumas coisas acabaram ficando um pouco mais baratas também, né? Mas basicamente a gente tinha tudo que tinha, que se tem hoje, né? Já não se usava filtro biológico de fundo, tá? Bebelinas, como tratar Pop AI, mais fungos do geofagos. Cara, sobre doenças, eu peço a gentileza que você entre lá no grupo do Facebook Aquarismo Peixe Grande, tá? Ou você pode procurar nos vídeos aí do Renato Monterani, que ele também com certeza tem vídeo a respeito. De doenças eu não manjo quase nada, tá? Humberto Libertino Raimundo, e o projeto do Aquário Hospital, como ficou? O projeto do Aquário no Hospital, como ficou? Não ficou. Né? Não ficou. Eu tentei doar o aquário para três instituições diferentes, nenhuma delas realmente quis, e depois o que aconteceu? Eu peguei o dinheiro e comprei uma tonelada de ração. Simples assim. Né? Então não ficou. Antônio Farias, Moisés, qual a marca do cortador que você usa? Se importa falar, obrigado. É o Toyo TC90 ou o Mitsubishi? Eu tenho os dois, eu uso os dois, tá? Toyo TC90 ou Mitsubishi, são os dois bons. Cortador de vidro, cara, ou você tem um bom ou você não tem, tá? Você compra esses cortador da Wonder aí, essas porcaria de materiais de construção, você vai conseguir cortar vidro até 3 milímetros, 4 milímetros. Meteu no 6 milímetros, já não corta, tá? Então, é importante ter um cortador bom, nunca deixar ele cair no chão, porque caiu no chão, acabou, tá? E no mais, bora cortar vidro. Júlio César, boa noite, Moisés. Tudo bem com você e sua família? Bora para mais uma live. Estamos todos bem? Muito obrigado. Espero que você também. Helene Moraes Castro, Moisés, o sub do resort é diferente dos que já vi. Ficou muito show. Bom, ele é igual a todos os subs dos meu aquário. É a única coisa que. Não, ele é igual. Do Green Terror também é igual. Dos aquários do Green Terror também é igual. Mas, muito obrigado. Que bom que você gostou. Mas está lá. Rodando a todo vapor. Edvaldo Vasconcelos Correia, boa noite, Moisés. Agradecido pelas dicas. Acompanhei seus vídeos da montagem do meu aquário. Até que nasceu meu filhotinho de Coridora. Valeu mesmo. Fiquei sem aquário por anos antes de te conhecer. Fico feliz por isso, cara. Reprodução de Coridoras não é muito comum, cara. Meus parabéns aí para você, tá? Lu Batista, boa noite a todos. Sempre aprendendo na melhor live. Mais sincero, Live Brasil. Quiçá do mundo, olha só quem diria, né? Quem me dera, né? Valeu, parceiro, muitíssimo obrigado aí. Estamos aí para isso mesmo. Robson Souza, mano, como sempre, seus vídeos, como sempre, top seus vídeos. Caráter é tudo, aprendendo demais, parabéns. Valeu, parceiro, muito obrigado aí. Fico feliz por isso. Pablo Mendonça, boa noite, Moisés. Mais uma grande live. Abraço, abraço aí, Paulo. Daniel Torres, boa noite, Moi. Boa noite. Reginaldo Maia, boa noite, tudo bem? Atrasado, levei minha sogra no médico, mas estamos aí. Uma dúvida: fiz a aplicação do verniz PU em o meu lago, mas a água está com pH 10. Será que fiz algo errado? Legal a live da Monster. Eu acho que sim, cara. Não sei, porque não era para estar alcalinizando, tá? Não era para estar alcalinizando sua água, não. Alguma coisa, você impermeabilizou tudo, o chão, tudo. O que que usou de mídia? O lago é novo, tá? Mas 10 é muito, cara. 10 é muito. Não era para estar alcalinizando, tá? Inclusive, eu vou ter que fazer uma reforma não, mas não sei, aprender. Não sei, meu lago tá com infiltração, vazamento, estou perdendo um pouco de água. Eu vou ter que esvaziar e ver o que que está acontecendo, porque não está muito legal, não.
perder alguns dias aí fazendo esse tipo de coisa. Não era para estar organizando, tá? Não sei o que está acontecendo aí, mas normalmente o verniz PU ele impermeabiliza tudo, tá? Daniel Torres, boa noite, Moisés. Qual marca de câncer para aquário de 200 litros que você recomenda? Sunsun ou JBL? Fluval ou Wenhai? Você perguntou qual que eu recomendo. São essas que eu recomendo. O resto, que meu querido, é made in China e tem que torcer para dar certo, tá? Valber Carvalho da Silva, olá, sou do Maranhão. Como eu consigo montar um aquário marinho por aqui sem ter ninguém por perto que mexa? Com muitos e muitos vídeos assistidos no YouTube, tá? Com muita pesquisa, com muita persistência, por assim dizer. Você tem que ver também se você vai ter uma loja para te fornecer produto, para te fornecer água, enfim, esse tipo de coisa também, tá? Não adianta nada você montar o um aquário e não ter o que pôr aí dentro desse aquário, tá? É possível? É possível, mas é muito mais complexo e dá muito mais trabalho, vai exigir muito mais de você. Certo? Max Eduardo, vidro duplo no fundo do aquário para não ter amostra das travas. Vale a pena? Eu acho uma extrema frescura, tá? Extrema frescura porque, cara, você vai ter um gasto considerável aí, tendo em vista que vidro tá caro. Se você não quer usar travas no aquário, se você quer que as travas não apareçam, provavelmente você vai ter um aquário sem cascalho, tá? Que também é uma coisa que eu não gosto muito. Eu acho que assim, é uma coisa que custa muito caro pela estética que ela oferece, tá? Agora, se vale a pena, só você pode dizer se vale a pena pagar o preço ou não. Eu não pago. Bom, eu não uso aquário sem cascalho, então eu não pagaria nunca, nunca, jamais, jamais, já. Então eu jamais faria uma coisa dessa. Luiz Fernando, Moisés, vou adquirir um aquário de 2,560 e 600 litros. Vou começar com uma fauna de siglins americanos filhotes. Uma bomba de 9 mil litros hora, 15 vezes a litragem do aquário. Será muito forte se você tiver um SUMP bem grande, se a coluna de água for alta. Não, tá dentro de um aceitável. Newton, Spudário, Moisés, o isopor ou Eva pode corrigir diferenças de 1 ou 2 milímetros para um aquário de 1,40 e 1,60? Serão cerâmicas de 40 centímetros na base da alvenaria. Sim, sem problema nenhum. Vai corrigir com tranquilidade total. Pode ficar sossegado quanto a isso, tá? Cláudio Sibério, da Aquavlog. Grande abraço aí, Cláudio. Obrigado por estar assistindo. Boa noite. Paulo Basílio, boa noite, Moisés. Moro no interior de Minas Gerais. Ô, trembão. Só queijo, doce de leite e pinga e pão de queijo. Tô brincando, cara. Não, não é preconceito. Dependendo da net para ter produto de aquário. Tenho um aquário de bandeiras e quero um marinho. Alguma dica para água de reposição? ROs são bem caros. Faz um deionizador, né, cara? Você não precisa obrigatoriamente da água de RO. O deionizador também é uma água que te oferece uma água de qualidade. E você consegue fazer em casa, sem produtos, né? Sem produtos. Você consegue fazer em casa, sem muitas complicações. E ele vai te atender muito bem, cara. Sem problema nenhum, né? Porque até onde eu sei, em Minas Gerais não tem praia, né? Para ir buscar água. Mas eu acho que só o deionizador vai te atender muito bem. Não precisa necessariamente de um RO, tá? RO ainda acaba sendo um pouco melhor, mas o deionizador também te atende, tá? Cláudio Sibério, Aquavlog, estou no trabalho, passei para deixar o like. Valeu, parceiro. Muito obrigado. João P. Ferreira, sempre comprando esse seu super sticker de 99 centavos. Valeu, João P. Um grande abraço. Antônio Farias, valeu, Moisés, pela ajuda na marca cortador. Vou tentar o Mercado Livre. Provavelmente tem, cara. Eu compro os meus da China. Na verdade, hoje em dia eu não compro o cortador completo, né? Eu tenho o corpo do cortador, a caneta do cortador. Então eu compro só a ponteira, né? Que acaba sendo mais barato. E a ponteira que é o que desgasta, que trinca, que dá problema, né? Então eu acabo comprando somente a ponteira. Compro a ponteira, troco a ponteira e vai que vai, tá? Mas você consegue comprar as ponteiras também, mas isso tem que ter o corpo, não adianta.
Gilberto SD, estou querendo montar uma bateria com três acordes de 80, 90, 60. Metalon ou cantoneira? Fixe. Se você. Cara, é. Olha, cara, como é que eu posso dizer isso sem que você se ofenda? Bom, se você se ofender, eu não posso te falar nada. Você está querendo fazer uma bateria grande, tá? Não é simples assim fazer uma bateria para três aquários desse tamanho. A Kraken é uma bateria que eu fiz para a Aquário Monster Shop. Ela tem três aquários de 1,90 por 60 por 50. Não, 50, 50, tá? É, não é tão simples, tão fácil quanto você imagina. É um projeto faraônico, tá? E o simples fato de você perguntar se é metalon ou cantoneira, não me leve a mal, demonstra que você não tem experiência no assunto. Então, é o que eu sempre recomendo para as pessoas: comecem mais por baixo. Não queiram não subir muito alto porque o tombo é maior, tá? Então, toma cuidado no que você vai fazer aí, certo? Te recomendo metalon no mínimo 40-80 parede de 2. E se você não tem experiência, eu recomendo que assim, ou se dedique muito, pesquise muito, teste muito e tire todas as dúvidas antes de montar um monstro desse, ou aprenda um pouco mais e faça isso com o decorrer do tempo, certo? Meu Simplão, grande live, boa noite a todos, valeu Simplão. E o Mirão, boa noite aí. Reginaldo Maia, sim, Moisés, você verniza em todo o fundo, nas laterais também. A maior parte são pedras que também envernizei. Só não sei se passei até 3 de mão e aguardei 24 horas do fabricante. Realmente não sei o que aconteceu. Também eu invernizei e não passei, e não sei. Passei 3 de mão e acordei 24 horas complicante. Realmente não sei o que aconteceu. Cara, eu realmente não sei. Só a única coisa que se encaixa, se você fez tudo certinho, é verniz vagabundo. Tá? Verniz ruim. Aí pode ser que seja verniz ruim, porque o verniz em si, depois de seco, ele se torna um plástico totalmente inerte que não altera a pH de água. Tá? Ou não sei. Não sei o tamanho do seu lago, tá? Mas o que talvez valha a pena você fazer, pode jogar sal de churrasco mesmo nessa água, tá? Joga sal de churrasco nessa água, deixa essa água rodar aí mais um dia com o sal. Por quê? Porque o sal vai matar toda a bactéria que tiver aí, toda a toxicidade que o verniz por um acaso possa ter soltado. Então, esvazia toda essa água. Esvazia toda essa água. Lave, acredito, ó, parece uma loucura que eu vou falar, mas lave as paredes do lago com detergente neutro, tá? Obviamente, enxague muito bem e encha novamente. Pode ser que essa primeira pega, essa primeira água que você tenha colocado, o verniz tenha soltado alguma coisa que realmente possa ter alcalinizado a sua água, tá? Eu acho que, dependendo do tamanho do seu lago, vale a tentativa, tá? Pode ser, mas não posso garantir nada para você. E não adianta você perguntar nada para o fabricante do verniz, porque ele sempre vai falar para você que o uso não é para ele, o produto não é para esse uso, ele não se responsabiliza por problemas e blá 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 blá. Jubileu, boa noite, maninho. Bora para mais uma live de qualidade. Valeu, parceiro. Gilberto SD, não ofende, que bom que você entende, cara, porque eu tô te falando a verdade, cara. Não adianta. Se você postar isso num grupo, por exemplo, se eu posto no Facebook da vida, fala galera, como é que vocês estão? Tudo bem? Estou fazendo aqui uma bateria, vou colocar três aquários de 1,80, 90, 60. Todo mundo, nossa, que legal, parabéns. Posta as fotos para a gente acompanhar. Nossa, que legal, parabéns. Nossa, que legal, faz isso aqui. Ó, cara, só que assim, se você monta e dá merda, esse troço vem pro chão, cara, se cair em cima de uma pessoa, mata a pessoa. Isso aí mata uma pessoa, tá? E vem isso aí pro chão, todo mundo que te apoiou, todo mundo que falou, vai lá, faça, super legal, blá blá blá. Cara, ninguém vai chegar pra você, ó, cara, você precisa de uma mão, quer que ajude a limpar o chão aí, quer que vá juntar caco de vidro? Ninguém vai falar isso pra você. Então, toma cuidado, tô aqui pra te falar a realidade. Não é simples assim. Eu, veja bem, eu fabrico bateria, eu fabrico aquário já há muito tempo. Confesso pra vocês que quando eu fiz a Kraken, que é uma bateria de. Tá na entrada da Monster Shop, ela tem três aquários de 2, de 1,90, 60, 50, 50. Confesso, quando eu fiz aquela troça, que eu coloquei os aquários em cima, que eu olhei, eu falei, cara, dá medo.
Dá medo. Mas tá lá montada já há mais de um ano, sem problema nenhum. Mas dá medo. Confesso pra vocês que dá um pouco de medo, sim, tá? Adílio Silva, boa noite. Denilson Bruno, Flor Horn com outros peixes. Me dá uma dica. Dou uma dica que funciona. Não tem. Não tenha Flor Horn com outros animais. Simplesmente não dá. Simples não dá. Tá? Primeiro de tudo, Flor Horn é um animal muito sensível contra a doença de outros animais. O que o peixe tem nele que não vai matar o peixe, uma doença, um parasita, alguma coisa assim, outros peixes têm uma resistência muito maior do que o Flor Horn. Flor Horn não. É um animal híbrido, criado no laboratório, por assim dizer. Nunca viveu na natureza, então ele é muito mais frágil quanto a doenças. Então, primeiro de tudo, ele vai ter os peixes que têm algum problema, vão passar para ele, o Flora Horn vai morrer, os outros peixes vão ficar vivos com o resto da vida. Tá? Outro problema é a agressividade. O Flora Horn vai partir para cima da grande maioria de todos os animais. Alguns animais que eu já vi bater de frente com o Flora Horn, a cara zebra, Salvini, que bichinho, um bichinho atentado aquela Salvini. Salvini também bate de frente com a cara com o Flora Horn. Mas de resto, o Flora Horn vai bater em todos os outros animais. Então, uma dica de ouro com o Flora Horn com outros peixes é simplesmente essa. Não tenha. Simples assim, tá? Maciel Salles, boa noite aí, Maciel. Mais alguém aqui? Acredito que não. Então é isso aí. Bom, fiz a live antes agora com a Monster Shop, então a voz está começando a dar um... aqui, né? E, então, muitíssimo obrigado a todos vocês que acompanharam a live. O próximo vídeo do Resort vai, acredito que no máximo sábado, estará no ar, tá? Então acompanhe, que eu acho que nesse vídeo do Resort eu vou mostrar umas coisas cabulosas que vocês vão ficar chocados, garanto pra vocês. Não, vocês sabem que eu não faço essas manhinhas de que não tô fazendo, falando para segurar a audiência. Mas eu garanto pra vocês que no mínimo umas duas ou três coisas aí que vocês vão ver no vídeo do Resort que vocês nunca viram em outro tipo de... Em outra montagem de aquário. Garanto isso pra vocês, coisas que vocês vão ficar de queixo caído, certo? Então, não deixe de acompanhar lá. Logo, logo o vídeo tá no canal. E no mais, muito obrigado a todos vocês que assistiram. Grande abraço a todos. Vou ficando por aqui e tchau!